É o seguinte, são 11 horas da noite, tá caindo o mundo do lado de fora do meu quarto. Eu deveria estar na faculdade, na verdade, voltando da aula da faculdade, só que as aulas foram canceladas justamente porque tá um temporal, uma tempestade. E tem a grande chance da luz cair a qualquer momento. Porém, eu tô com vontade de ler alguma coisa nova. Só que eu tô com vontade de ler muitas coisas ao mesmo tempo. Então eu pensei, por que não ler o primeiro capítulo de todos os livros que eu quero ler? Pra descobrir qual eu realmente quero ler agora. Nós temos três livros aqui, coincidentemente todos em inglês, porque eu tô com vontade de ler inglês, mas agora eu vou pegar mais alguns na minha estante. Tá vendo essa pilha aqui no chão? Meus livros não ficam no chão de propósito, eles estão no chão porque eu gravei o unboxing desses livros faz pouco tempo. Provavelmente já saiu o vídeo aqui pro YouTube. Então, provavelmente é os últimos vídeos pra cá, mas chegaram muitos livros aqui em casa. Na verdade, esse aqui já veio daquela pilha ali. Eu vou pegar mais alguns ali e mais alguns na estante também. No total, eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 livros para ler o primeiro capítulo. Se eu parar para ler o primeiro capítulo de todos esses, eu vou acabar de madrugada. Então, eu vou ter que fazer uma leve seleção desses aqui sobre qual eu tô com vontade realmente de ler agora. Não estou a fim de ler livros longos. Esse aqui é bem curtinho. Talvez seja uma boa opção. Não, tá. Esse não. Quantas páginas tem o primeiro capítulo? Ai, é super curtinho. Tem 6 páginas. Esse vai ficar também. Esse aqui também é curtinho. Esse aqui vai vazar. Fantasia. Eu tô com vontade de ler fantasia. Acho que a resposta é sim. Ai, também é curtinho. Vai ficar. Eu tirei esses quatro aqui fora. Não fica triste, porque eu provavelmente vou ler algum deles muito futuramente em algum vlog de leitura, porque eu tô com muita vontade de ler todos. Mas é que esse aqui, por exemplo, eu já li o primeiro capítulo, então não faria sentido. Esse aqui eu sei que eu vou demorar a partir do momento que eu pegar pra ler. O primeiro capítulo desse aqui é muito, muito longo, e aí eu pensei que talvez não fosse o ideal pra esse vídeo. E esse aqui vai ficar pra um momento mais especial. Mas agora, oficialmente, com 8 livros pra decidir qual deles vai ser, vamos começar. Eu não sei por qual começar. Acho que eu vou começar por esse aqui. Eu descobri ele aleatoriamente numa recomendação da Amazon, e aí eu fiquei obcecada por ele. Ele entrou em promoção, comprei, então eu vou ler o primeiro capítulo pra ver se vale a obsessão, que ainda não passou. Meu cérebro deu uma leve atrofiada, mas é porque eu amo ler livros de inglês, tá? Eu realmente gosto muito de ler em outros idiomas em geral, também gosto de ler em espanhol. Só que é sempre difícil para mim o primeiro contato com um novo livro em outro idioma. Por exemplo, eu gostei muito da história, tá? Pelo que eu entendi até agora, nesse livro a gente acompanha os protagonistas, que são a Maya, que foi quem narrou o primeiro capítulo até agora, e a Sky. Tanto a Maya quanto a Sky têm o mesmo ex-namorado. Está sendo gravado um reality show sobre segundas chances de relacionamento, sabe? E elas são convidadas a participar com outras 4 ex-namoradas desse cara. A diferença é que quando a Maya tá indo pra se vingar e humilhar completamente esse ex, a Sky tá indo pra ver se ainda existe alguma coisa entre eles. A sinopse só diz que elas acabam descobrindo felicidade de outras maneiras, e eu espero que seja um livro sáfico. É só isso que eu jogo no ar. O meu cérebro deu uma endoidecida com o inglês agora. Eu acho que eu vou ler uma das minhas opções em português e eu vou começar com todas as suas imperfeições. Porque eu tenho um quadro para este canal que ainda não foi lançado, tá? O quadro tá aqui na minha cabeça, mas ele já foi lançado lá no TikTok, que é lendo livros famosinhos das BookReads. E esse livro aqui é muito, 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 muito hypado. Ele tá na minha estante há muito tempo e eu nunca tinha lido. Então, eu estou olhando para ele agora e pensando que talvez seja interessante. Li o primeiro capítulo. Eu já tinha lido algumas páginas desse livro antes, mas eu acabei abandonando porque no momento eu tava numa ressaca, não tava conseguindo ler nada. Enfim, não era a culpa do livro. Até porque Colleen Hoover, eu amo tudo que essa mulher escreve, eu realmente gosto muito dos livros dela. Li o primeiro capítulo e fiquei impactada. Tem uma grande chance dessa ser uma das leituras que eu vou continuar agora, tá? Nesse primeiro capítulo a gente conhece a Kim, Queen, Kim, eu acho, que tá indo fazer uma surpresa pro noivo dela,
que ela tinha passado algum tempo fora da cidade, foi fazer uma surpresa no apartamento do noivo dela e quando ela chega lá, ela encontra um cara andando na frente do apartamento de um lado pro outro. Ela descobre que esse cara tá ali porque ele acabou de descobrir que a namorada dele tá traindo ele com o noivo daqui. E é isso que a gente sabe do primeiro capítulo. Só. Esse só já é mais que o suficiente pra eu querer ler o resto. A gente tem muita informação nesse primeiro capítulo, mas tempo, informação nenhuma. O inglês é bem fácil, foi muito mais rápido do que a leitura desse aqui, por exemplo. Era a mesma quantidade de páginas do primeiro capítulo e esse aqui foi muito mais devagar. Mesmo que eu tenha gostado bem mais da história deste aqui, talvez esse aqui seja a minha leitura no momento, porque parece algo bem mais leve, mais rápido. A gente tem aqui um romance sáfico, que eu não li a sinopse, eu vou ler agora. Ok. Me esclareceu algumas informações. Nesse primeiro capítulo, a gente é apresentada a Miley, que é a nossa protagonista, que tá tendo um rolinho, um lance ali com a Jude, que aparentemente sempre foi crush da Miley. E a gente descobre também que a Miley recebeu uma oportunidade de estudar fora que ela sempre quis. Aparentemente, ela não tá a fim de ir por causa da Jude, mesmo que ela bote a desculpa pelo fato das mensalidades serem caras. Mas aparentemente, ela só não quer ir por causa da Jude. Que no final do primeiro capítulo já dá pra perceber que talvez não seja algo tão certo assim, porque a Jude talvez ainda sinta alguma coisa pelo ex-namorado. E o início do próximo capítulo é literalmente Mason, que é o ex dela, is back. Tá de volta. Então, as coisas não tenham dado tão certo assim. Vamos para esse aqui que me foi panfletado justamente como sendo um dos livros mais fáceis para começar a ler inglês. Eu comprei ele justamente por esse motivo, para ver se é realmente fácil para divulgar para vocês na minha lista de livros para começar a ler em outros idiomas. Tinha parado para pensar o quão jovem ele seria. Eu digo jovem porque eu tô num momento em que eu tô gostando muito de livros mais adultos. E quando eu falo mais adultos, não é adultos de tipo hot, não. É adultos do tipo, são os adultos tratando com problemas da vida adulta. Mas eu realmente gostei desse livro pelo fato de o inglês é realmente fácil, tá? Eu acho o inglês desses dois aqui, ó, na realidade, bem comparáveis para quem tá começando a ler inglês. Eu sabia que nesse livro a gente ia lidar com uma personagem que tem um sério problema em estar sentindo ficando para trás. Enquanto todas as suas amigas já perderam a virgindade, ela ainda não teve nenhuma experiência nesse sentido com outros garotos. A gente descobre na sinopse que ela gostou muito de um garoto, mas que ela não queria parecer inexperiente para ele, então ela escolhe uma opção que seria mais confortável, um amigo de infância, se eu não me engano, pra ter a sua primeira vez e não passar vergonha na frente do cara que ela gosta mais, entendeu? Pra mim é meio óbvio, a partir dessa sinopse, que ela vai acabar se apaixonando pelo amigo. Eu cheguei na metade agora, eu li quatro livros, ainda faltam quatro. Acho que esse é o primeiro que me deixou com muita vontade de ler. Não é porque a história é ruim, na verdade a história é bem legal. É mais pelo fato de que eu não tô com muita vontade no momento de ler séries. Tipo, se eu não me engano, esse aqui já virou uma trilogia até agora. Não sei se vai terminar com uma trilogia, mas já tem segundo e terceiro livro lançados. Então, não tô com vontade de ler isso no momento. Esse livro a gente vai acompanhar a Lussa, que é uma pirata que foi mandada em uma missão atrás de um mapa. E o maior desafio entre ela e o mapa que ela precisa achar é o que ela descreve como o seu captor muito belo. Então eu imagino que seja um baita de um enemies to lovers. Fora o fato de já dizer no próprio título que ela é a filha do rei pirata. Então assim, eu já espero uma protagonista incrível. Eu vou pra esse aqui. 4 Days of You and Me. Esse aqui é mais um romance bobinho, que me surpreendeu o fato de o inglês também ser bem fácil, ok? Mas, basicamente, a gente tem aqui, eu diria que provavelmente é o famoso casal montanha-russa, cheio de drama no relacionamento. Mas nesse caso específico, se torna interessante porque todo dia, 7 de maio, os estudantes dessa escola vão para uma viagem. E em cada viagem, a relação entre os nossos protagonistas vai ficando mais complicada. Isso porque numa das primeiras viagens deles, nossos protagonistas passam de inimigos para mais que amigos depois de um tempinho em um escape room. Entre brigas, términos e conhecer outras pessoas, a viagem, a fatídica viagem, acaba juntando eles novamente. É um livro super hiper clichê, mas outros livros de romance talvez tenham me pegado mais do que ele no momento.
Eu recebi esse aqui da Editora Arqueiro, mas o motivo para eu estar querendo ler nesse exato momento é mais pelo fato de que eu acabei a continuação desse aqui, que é um Experimento de Amor em Nova York. A continuação porque acompanha a melhor amiga da protagonista desse livro aqui, que no caso é a Rosie, e o primo da protagonista, que é o Lucas. Então, o casal protagonista desse livro aparece no outro. Eu já me apeguei a eles. Nas poucas páginas que eles aparecem em O Esperanto de Amor em Nova York, eu me apeguei. Então é por isso que eu quero ler eles enquanto tô na mesma vibe. Uma parte de amor na Espanha fala sobre, principalmente, fake dating. Literalmente quando as pessoas fingem namorar. Começa aí. Essa protagonista tem o casamento da irmã dela pra ir e ela decide que ela não pode ir sozinha. Ela tem que ir acompanhada. Principalmente pelo fato de que o irmão do noivo é ex-namorado dela. Ela se sente pressionada para essa situação e ela conta uma mentirinha besta de que ela tem um namorado americano. E agora todo mundo da cidade dela, na Espanha, tá super ansioso para conhecer esse tal namorado americano. Então ela tem menos de um mês para encontrar uma pessoa que seja disposta a atravessar o oceano para ir se fingir de namorado dela no casamento. Convenientemente, o Aaron, colega dela de trabalho, se candidata para isso. Nesse primeiro capítulo, a gente vê justamente o Aaron se candidatando. Literalmente, a primeira fala dele é essa: a ser o acompanhante falso da Lina. E eu não fazia a menor ideia, eu achei que ia ser algo mais, tipo, lento. Porque era uma das coisas que eu senti quando eu li o Experimento de Amor em Nova York, que as coisas demoram muito para se desenrolar. Não, começaram desde a primeira página. Fiquei chocada e com vontade de ler. Vamos oficialmente para o último livro. Agorinha, enquanto eu olhava a parte de trás desse livro, eu descobri que são da mesma autora. Autor, sei lá, nem sei se é homem ou mulher. São da mesma autora e eu não fazia a menor ideia. Porém, esse aqui me encantou um pouquinho mais, porque a primeira frase do primeiro capítulo é literalmente: eles nunca encontraram o corpo do primeiro e único garoto que quebrou meu coração. E eles nunca irão. Sabe por que que eles nunca vão? Porque a protagonista acabou com a vida dele. Literalmente, ela enterrou ele. Com 15 anos. Gosto de protagonistas fortes. Então, isso aqui me pegou muito. Nesse caso, a Alessandra tinha um plano desde o início na cabeça dela, que era casar com o rei para dar um fim nele e ela ser a rainha, ter o reino para ela. Mas a questão é que a nossa protagonista aqui não é a única tentando se livrar do rei. Então a história se desenrola com ela tentando manter ele vivo durante tempo suficiente até ele transformar ela em rainha também e ao mesmo tempo tentando não se apaixonar pelo cara. No momento eu tô com mais vontade de ler um romance bobinho que a gente não precisa, tipo, acompanhar planos elaborantes, não. Tipo, adolescentes vivendo. Nós temos um top 4, que tá composto por dois livros em inglês e dois livros em português. A gente tem Todas as Imperfeições. A gente tem Her Royal Highness, The Best Lady Plans. Uma farsa de amor na Espanha. Eu consegui reduzir pela metade, já que eu li 8 primeiros capítulos e eu gostei mais de 4. E eu vou escolher pelo menos dois, porque um de cada idioma. Eu acho que eu vou ficar com Todas as Suas Imperfeições, mesmo que eu queira muito ler também Uma Farsa de Amor na Espanha, mas é simplesmente pelo tamanho, porque eu tenho certeza que eu consigo ler Todas as Suas Imperfeições em um dia, e é a vibe que eu tô no momento, porque tá chovendo, não vou conseguir fazer muitas outras coisas úteis que eu precisava fazer, a não ser botar um fonezinho, me tapar a minha cama e ler. Então, eu acho que eu queria ler alguma coisa que eu conseguisse ler, tipo, bem rápido, e eu sei que Colleen Hoover é esse tipo de autora pra mim. Talvez eu consiga ler em um dia. Mas a minha próxima leitura também vai ser Uma Farsa de Amor na Espanha, porque eu quero muito ler. Quanto ao inglês, eu fiquei em dúvida entre esses dois. Pra falar a verdade, eu ainda tô meio em dúvida, eu não cheguei a uma conclusão. Mas acho que eu tô pelo sáfico primeiro. É isso. Vai ter vlog de leitura. Esses dois aqui, sem dúvida, vão aparecer em vlog de leitura de lendo livros famosinhos. Provavelmente esse aqui também, porque eu também conheci ele por ter livro famosinho. Tu ficou até aqui. Muito obrigada por ter me aguentado. E eu espero que tenha gostado o suficiente para pensar em se inscrever e estar aqui nos próximos vídeos também. Tchauzinho. Eu esqueci de falar, mas o link de todos os livros que eu falei aqui nesse vídeo estão aqui na descrição. Eles estão em ordem, então é só clicar para te ler a sinopse, se quiser comprar, etc.